Nossa, só vermelho, tá? Ok, velho. Pode atrás dela aqui, ó. E lá, finalizando, ó. Ah, no drop, no drop. Mata ele, mata ele. Vou dar uma cara de M15, só vou brincar. Brincar não, mano. Tá um V1. Ah, velho, não tem nem como. Vocês me entregam também. Até agora não teve. Poxa. Deitou. O boneco deitou. Ah, vocês também entregam, né, pô? Você tá de duas alfas porque você puxou a pistola. Ah, tremi. Aí que eu pensei que você ia matar, né? Não sabia que você ia morrer. Ixi, mas eu não tava vivo. Não, eu tô falando com o Inject aí. Eu pensei que ele ia matar. Por isso que eu não salvei. Aí eu fui ajudar ele. Mas ele morreu. Salve, Brian. Fala, turma. Oi, vacilei. Como é que tu tá, velho? Tá, caramba, os caras estão escondidos. Tô na escola? Ah, só quis fazer só, mano. Tava fazendo nada, falei, pô, eu tô jogando aqui, eu vou fazer live, mano. Não faço live um tempão. Tô quase 20 buia, velho. 18 buia ainda. Será que eu perco? Double kill. O moleque deve tá falando pra caramba aqui, ó. Aqui, ó, tá muito dia sem miserável. Reclamando aqui, falando alto. Ué, esses caras estão se escondendo mesmo, enfim. O cara rushando aqui. É louco, filho. Liguei pra esse cara agora. Salve, Madu. Acabou. Tá na escola também hoje. Ixi, olha os caras achando que vão ganhar, velho. Será? Será? Os caras estão fazendo de tudo pra tirar minha vitória, velho. Essa aqui é a primeira partida que eu tô sendo carregado, velho. Ih, o cara jogando full direito ali, velho. First blood.
Rapaz, só tá pegando um capa só. Aqueles me deram com cesta. Ah, aqui também, mano. Minha faculdade também fez isso. Só o Rovijãozinho. Qual é, gaúcho? Coisa linda, coisa bela. Ih, olha lá, o cara tá bem se balançando na rede, uma hora dessa, né? Certeza, tá fazendo nada. Tá feliz de manhã. Só pode ter sido isso. Deve ter um cara ali, ó. Quer ver só? Percebi que esses caras são nerd, mano. Se não tiver um cara ali. Olha lá, ó. Empinei. E olha lá. Que ideia? Qual foi a ideia desse jogo? O que que me atirou? Vou ter que jogar nesse cara aqui de cima, velho. E o carinha lá atrás saiu. Então é isso. Agora. Ele viu aquilo, que derrota, hein? Eu falei que eles iam achar que iam ganhar, pô. Não iam ganhar. Tá bom, 19 buiazinho, tá bom, tá bom. Vou jogar mais não, meu filho. Essa vida. Mano, vocês sabem quando é que vem o... aquele negócio de... aquele coelhão novo lá, fi? Vocês sabem quando é que vem? Vê se encontra. Meu Deus, mano, vou... tira essa daqui. Calma aí. Aquele coelhão... só sábado, o dia 1. Pô, tô com um diamante aqui, velho. Tô segurando esses diamantes pra isso, velho. Ó, vendo se tinha alguma coisa boa aqui, mas não tem nada de bom. Tem nada de bom no Free Fire, mas... olha isso aqui. Essa roupinha que tá lá. Nem a roupinha tá legal. E aí, BBL, como é que tá? Tá na escola, não? Calma aí. Esse vento aqui. Mais uma aqui gazetando aula. Estão tudo emendando, né? Tudo emendando pra... pô, escola, escola ralada, enfim. O cara quer ter folga de todas as formas. Não importa, eles querem ter folgas. Cadê o time que tá aqui? Ô, louco, TH. Iria só pra ver meu docinho, que nem tive aula é mesmo. Essa? Tá 19 maluco. Buia seguido só? Só isso, pô, só isso. Tá querendo mentir pra quem, bebê? Com isso. Querendo mentir pro cara, mora dessa. De manhã, tu mente pro cara de manhã ainda, né? Que coisa feia, hein, meu velho? Esperava mais, esperava mais. Ô, louco, TH, que feia, vou.
voltar só mês que vem. Eu ia, mano, só que eu tava aqui de boa, né? Aí eu ia estudar. Aí eu falei, pô, mas se eu estudar agora, eu vou estudar direto e não vou fazer live hoje, então. Fazer live logo de manhã e não faço mais. Uma semana horrível, velho. Por quê? Semana de prova, uma delícia. Ah, perfeito. Bom, bom. É, tô tendo prova todo dia. Né? Deitei um aqui. Ah, deitei um. Deitei outro. Olha essa bolinha, que bonita. Vai, vou ter lá na live, hein. Nossa, TH! Gritando, TH, passa a ciência, TH. Passa a ciência, Mato Firmosa. Ô, louco. Falando, filho. Era meu nick, os caras gostavam. Os caras viram de novo. É o Mata Fimose, passa a ciência, Mata Fimose. Falava assim eles. Ficava empolgadinho. Fica quietinho, Platina Sonhador. Platina Sonhador. Coitado do Henrique. O cara ali no meio. Ah, o cara é hack, velho. Um botufé. É hack? Não sei, mano. Tomei bala atrás da parede aqui. É a janelinha, não é não? Não sei, mano. Acho que deve ser. Olha o cara paradão aqui do outro lado. Capa aqui. Dois caras ali. Finalizei o socafu. Deitei um. O outro tá ali, ó. Passei a foice. Puxou. Dei capa. Dois capas. Nossa! Mata até de fama. Pô, mas é minha cria, fi. Eu que pedi pra Garena colocar essa arma no jogo. Hã? Eu que pedi pra Garena colocar essa arma no jogo. Entendi. Foi feita pra mim. Ah, agora eu quero nem saber. Agora é só puff, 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 puff. Mas eu duvido que vocês mandaram um presente pra mim. Poxa, eu também duvido. É louco. Tô zerado. Bando de mão de vaca. Ô, louco. Esse cara é muito bom. Eu entreguei. Não esperava um partido. Vou pular botando. Você pulou mesmo? Ai, ai, ai. Tá miado, tá miado. Mate, mate. Salve eu, salve eu. Eu consigo ser revivido. Uma esperança. Uma esperança, uma esperança. Não vai nem precisar, TH. Vai sim, vai sim. Eu quero ser vivo. Eu vou fazer um... Ah, nem ferrando. Eu fui atirar no cara e focou no cara do chão. O cara deitou eu, TH? Nossa! Caraca! What the fuck? Olha a Bruninha da ciência. Melhor mulher que eu já conheci, cê é louco. Que isso? Isso aí é meio machista, cara. Não é não, eu tô elogiando, uai. Machista já falar que ela tinha que lavar a louça. É, tem um ponto. Tá, mas vamos ser sinceros. Diga pra mim. Vamos ser bem sinceros. Gema, meu nome, vai. Vamos ser bem sinceros mesmo. Tu acha que é? Eu acho. Eu acho que ela é boa. Boa, vizinho. Eu acho que ela é boa. Porque ela me deitou mais uma vez. Ela tinha me deitado também. Olha que timão. Eu acho que ela é muito boa, velho. Somente. Lembrei que tá de manhã, não tá de madrugada. Opa, muito fácil matar ela. É só não ficar botando a cara tipo o João aqui, tá ligado? Dá pra salvar, dá pra salvar ele, dá pra salvar ele. Dá pra salvar o João. Se quiser salvar o João, dá pra salvar. Salve, Teca. Tá boa. Joga junto, vocês dois nela. Aí dá pra matar. Mata, mata, mata. Boa. Boa. Ih, Madu vai me perder. Difícil, moleque, mano. Ô, mano, eu vou dar ban do Madu do meu time, mano. E Teca, tu quer o Madu pro teu time aí, mano? Tirar esse moleque aqui do meu time, mano. Muito ruim. Não tem condição, não. Madu? É, fi.
Quem que é esse aí? É esse GM, hein? O GMzinho. Ah, o gay. Eu chamo ele de gayzinho às vezes, né? Tá. É porque ele geme, né? GMzinho. Então. Geme meu nome, vai. O que é aquele que tá com o nome parecido com o do Brian agora? Tipo, tá idêntico. Nossa. Na direita tem um É de o alto. Adrian. É da line do Madu. O cara correu aqui, ele correu, ele correu. Ele é maluco. Caraca, tô meio aqui. Capa de 42, boa. Vai ter Gêmeo, um. vai. Vai, bota a cara. Opa, vem cara aqui, né? Gema falando tudo. Ah, Ai, mas assim não vai, né, filho? Ai, qual fui, qual fui? Ai, ai, ai. vai, TH. 1v3 pra postar no Kawaii, hein, TH. Ih, não vai. Não vai, a Bruninha tava ali, fi. Será que essa MKzinha aí, será que é? É? É o quê? YouTube. Não sei, mano. Porque 300k, né? Acho difícil ser 300k. Pode até ser, mas. 300k tem um, eu. Na cadeia. E ela? 300k Uma bandidão, tu, né? de fiança. Eu não sou bandidão. Pezinho, vai, aparece aí, pezinho. Eu acho que eu me ferrei, amigos e amigas. Para que não caixa. Vai ficar. Ô, louco! Os caras não tem bugam dois tudo bom, viu? Oh, tá cheatando muito, filho. Mata a Bruninha, mata a Bruninha. Mata a Bruninha, João. Vai, João. Deitei a Bruninha. Amassa. Não, deita a Bruninha. A Bruninha tá aqui. Deitei sim. Então, salva eu. Mas você tá. Comprei Você na tá loja. eu te buscar aí no céu, não. Comprei na loja. Salvou já. Não vou fazer, não. Vai, João. É tu e tu, meu irmãozinho. Ave Nem Maria, isso, toma, é muita. dado jogando, velho. Ah, não. Nossa Ô, João, era só dar 55k em cada um. Era facinho. Eu acho que o Pode. João quis entregar. Agora. É, tem que ter uma Pô, nós dificuldade, ganhamos o né? TH perde o Guia. Agora nós tá rindo, cara. Eu acho que Tem você. uma dificuldade. Eu acho que a gente vai perder. Eu tenho Não. certeza. Porque ela tem muita. Você não tem ideia, tem muita, filho. Até demais. Eu arrego. Eu Como só é, não rapaz? denuncio. Porque eu já denunciei. Ih, estão parando o mira ali, filho. 151. No do meio, que tava no meio desse frame. Esse cara já acabou. Ah, Os caras não. são bons, os Tá caras são rushando bons. outro em mim aqui já. Ô, mas esses caras aí, ó. Esse Morri. lazarento. Morremos. Ah, tinha cara aqui. Não passa Ah, que caldo! desgraça. O Gil morreu pra dois lados e não me falou. Eu falei que tinha dois ali. Mas Cada um tinha um na nunca. Eu falei que tinha um dentro da casa e. Olha aqui, ela Ele tava atirando já, aqui. fi. Ficou granada. Oh, cheatou. Cheatou muito, não ouvi. Salve da vida sense. É louco. Meu time. Só perdeu 19 buia Time seguidos, só. intrigando, tropa. Coisa feia. Tava com saudade, e ela. Tava assim, cara. Saudade de mim. E por que tu se afastou? Me fala pra nós aí. Tu já tá jogando ainda naquele Blue Stake no teu celular? Com certeza. Como é que a gente pôr um personagem aqui? Mudar esse. Bom dia, princesa. Por favor, sente na grok. Parou de jogar também, não foi? Pode ir. Vocês estão me ouvindo de boa aí? Na live? Na live também.
Tá de boa. Perfeito. Já é, mano. Vai lá, pô. Dá uma varrida na casa lá. Ô, Thiago. Oi. O Matos só aposentou do Free Fire pra vender anão. Eu vi, filho. Triste, perdemos uma lenda. Ele pediu até pra eu fazer a lojinha pra ele. Mas tô na live pela TV e celular. Ô, papai, você veio com tudo também, né? Você coloca na live na TV e no celular já. Isso tudo pra ver se tu. Então, né? Ô, na moral, eu vou me render ao cheater, tropa. Vou comprar cheater pra mim agora. É que não adianta ser só o Nossa, bom, tá quase, ligado? quase que eu tenho um airdrop, hein? Ai, ai, tô sem gelo! Jurei que eu tava com gelo. Oxi, Vou quase que eu morrer, morri de medo, tropa! ó. Tô Quase que eu morri. falecendo, tropa! Morri, morri. Fazer não. Ah, não. Aqui embaixo. Ih, os caras não rushem, mano. Os caras são muito ruins. Ai, dele querendo mais O negócio. Boa, Timão, boa, Timão. Valeu, filho. Tá dando força pra caramba, então. Isso ajuda muito. Capa de Tropa, 143 não mil. tô com ciência. É a primeira do dia. Então. Eita, Vou tem alguém passar. morrendo aí, velho. Olha lá, Ninguém olha lá. sabe Toma! um lá. Olha o João. Ih, olha lá, o cara se matou. Que preciso. Ele tremeu quando viu meu nome. Terminou na base. Eu acho que é fofoca. Fazer o quê, né? A live vai até umas 3 da tarde de hoje, hein, Ah, TH? claro que não, né? Pelo amor de Deus. Por que não, TH? Você tá devendo uns 5 dias de live pra nós. Devendo? É. Oxi. Sim. Tô nada. Tá sim, TH. Olha os caras vindo aqui, ó. Fui direito, fui esquerda. Esquerda, esquerda. Todos. Cara, eu vi três, então vou dizer que tem todos aqui. Tem a maioria. Ih, lá, o cara mó burro jogou o bagulho na parede. E aí tem um. Decapa no de vermelho, hein? Deitei outro. Vem, vem, vem. Muito Oh, vou jogar muito ruim, jogo. velho. Morrendo. Me finalizou! Tô Tinha no 5 nele, teatro, depois ele tropa. fez questão de me finalizar. Ele tá minhado, tem o capa de 95. Opa! Minha calma, parceiro. Eu ia salvar, mas vou gastar com isso. Porradeira de leve. Ô, Theo, por que tu não cria um time teu? Ah, porque não tem ninguém tímido pra montar time, ó. Olha a Entendeu? fofoca. Não é desmerecer ninguém, não. Não, fofoqueiro, fofoqueiro. Não, até agora, só quero não. Eu sou manso e humilde de coração. Fofoqueiro. Não. Não sou fofoqueiro. Não gosto. Caraca, vamos pegar aqui o Madufi. Vamos pegar ele com força. Ih, tomei bala costa. Em cima da base dele, 150 aqui em cima. Ah, deu 150, não Ah, caiu. mano, vacilei, foi mal, tropa. Eu quero que pode ser, não Ai, quero. deitei, deitei. Só tiro no pé. Não, Tem que ver se eu tenho granada. Pegou mais um cara comigo. Deitei. Me dá essa arma, filho. Ai, minha vida, tem um cara de afim mirando. relaxa, relaxa, que vai dar tudo errado, mas a gente pensa que vai dar certo. Olha isso, Tá vendo? só que problema, velho. João, é só pular aqui e matar, João. Ô, você tem que pegar minha bomba, hein? Tá com duas, tá com duas. João, é só pular e matar, João. É só pular e matar.
Ai, morri! Ô, João. E o clique? Mano. Você viu? Quase que o João amassou o Brian. Eu vi. Pô, e o gelo? Nossa, mas é, um é, teu, é, teu, é teu, é teu, é teu, é teu. 186 da sua vida. E o kit? Não tem mais? Não, não, bota a cara, não, bota a cara, não. Calma. Rila primeiro, rila primeiro. Ou se morrer, você já sabe, né? A fêmea. Rila primeiro, rila primeiro, rila primeiro. Ah, porra! Boa, boa. Pô, não esperava isso. Você estava falando, me elogiando, hein, que eu quase matei o Brian. Ó, oh, tá vendo? Esses dias eu vi um negócio no TikTok. É, o título era coisas que você não pode comer no almoço. Tinha umas coisas, tipo, muito doidas que eu não sabia que eu não podia comer. Tipo, um avião. Não sabe que eu não podia comer um avião? Não pode, cara. Não, você acredita? Não pode. Não sei por quê, mas não pode. Eita! Os caras tão fortes aqui. Tava aqui, tava aqui. Eu tô cover. Ah, tem dois que eu tenho aqui, ó. Peraí que eu vou pedir pra ele parar de atirar em mim pra salvar ele. Vai, por favor. Ah, não. Muito peito. Ai, ai. Não, não. Ô, oh, tô com muita, filho. Não tem condição, não. Tô vendo aqui mesmo, cê é louco. Só capa de vinho. Muito desmerecimento aqui, os caras duvidam da minha capacidade. Mas é pior que tá frio mesmo. Frio onde? Aqui na minha cidade. Na cidade aqui eu acho que tá um frio casal, tá congelando aqui. Só isso? Então, você acredita? Acredito, não, acredito. Mentira, agora eu acho que tá uns 20, 22. Por aí. Olha o cara aqui, ó. Eita, tomei bala ali alto. Vai full direita a garagem. Aqui não. Aí. Vagabundo, ó. Faz deito o Alp, velho. Corte, tem corte aqui. É o Alp, lá. Ah, a costa tem também. Oxi, vai pinar tudo mesmo. Ah, ah, seu ruim. Cuidado, cuidado. Não morra, meu time, não morra. Matei boa, um. Boa, timão. Ô, TH. Maria. Senta, véi. Eu morri no meu auge. Opa, opa, opa. Ele tem muito, ele tem muito. Salve, Daniel. Peraí. Nunca mais tinha te visto aqui. O que tu tá fazendo aqui, rapaz? Só que eu tenho um tempo pra vir pra cá. Isso aí é raro. Tá minha. Ah, não. Boa. Carlos Daniel. O Ghost nunca mais tinha aparecido aqui, apareceu hoje na live. Rapaz. Salve, Carlos Daniel. Seja bem-vindo à live do THZ. Eu duvido. O THZ, você tem que mudar. Não é bem-vindo. É bem-vinde. Bem-vinde. Irmãozinho, tu vai tomar ban na próxima. Ô, louco. Cara, acho que eu vou fazer live de ASMR, tropa. Eu topo NPC, hein. É, NPC. Nossa, olha essa desgraça. Aí, põe, humilhado. Estão aonde? Em cima da casa. Bora subir então, todo mundo junto? Não sei se aparece ideia. Entre 90? Deitei. Outro voou, outro caiu. Vai subir de novo. Tá subindo?
ele nem tá mais. Pulou, pulou. Oxi, ele desceu pra algum canto aqui, filho. Deixa eu ver onde ele tá. Tá junto com ele. Acho que ele subiu de novo, velho. Acho que ele tá no banheiro. Ah, ele tá aqui no banheiro, banheiro, banheiro. Vem aqui, banheiro. Correu pra fora. Oxi, como esse cara não pegou. Como esse cara não pegou. Como esse cara não pegou tiro nele? É porque eu matei aqui na frente. Calma, deixa eu jogar mais uma e Davi, relaxa aí. Calma aí. Aí na próxima a gente pode sair um time mais pra live. Line agora, hein? Line God. Você viu? Parece que na próxima atualização vai ter um contra squad de guerra de guilda. Caraca, todo mundo da mesma guilda lá, ó. Nesse caos. Sim. É. Vai ser muito legal, cara. TH comprou uma arma. Que não tem das coisas por aí? Mano, tá indo. 3-3 muito legal, bem, fi. Eita, tapa que eu tomei agora. Eles vão rushar aqui, tropa. Eles vão rushar aqui, tropa. Ai, ai, ai. Aí é sacanagem. Tá meio lá o. Que personagem. Qual que é, Albert? E o carro. Ah, tá meio pra cá. Mais pra cá do que pra lá, tá ligado? Tá muito bom. Pelo menos até agora. Aí, bora ver o resultado das provas aí. Que aí vai dizer tudo. Aí eu vou dizer a verdade. Eu não sei jogar de USP não, de 18. Ah não, eu tô só o fino do fino hoje. Ô, meu time tá só o suco, fi. Vou dar banho geral. Sem condição não. Tá todo mundo. Ele derrubou. Ele derrubou dois. Ele devia ter rushado. Me psica. E tu, Davi, como é que tá por aí? Como é que tá a vida? Fez aniversário? Já virou maior de idade? Já tá com 4 filhos e uma mulher? Ou 2, sei lá. Todo mundo morreu. Eu acho que vi um ratinho. Deixa eu nem dar um tiro, cara. Oh, roubaram minha kill aqui, velho. Bando de ladrão, velho. Isso, gato, deixa eu matar um aí. Não, quer saber não. Não pode. Tá, ia fazer water kill se alguém não tivesse passado a kill dele. Não pode. Tá estudando tempo integral? Vou fazer 6 anos de onde? Ah, pensei que tu tinha até 18 anos lá. Tá ligado? Ô, oh, mas estudar em tempo integral eu achava da hora, mano. Eles vão tacar granada. Quer dizer, eu nunca tive, mas eu achava bacana, porque não tinha nada pra fazer em casa. Aí ficar na escola era bacana pra mim, eu gostava. Ali, ó. Tá aí, seu ruim. Vem, vou te humilhar agora. Opa. Aqui não, jogador, aqui não. Não, pula. Ah, deitei, morri. Tem outro. Tô ligado. Era isso que eu tava esperando pular. Olha lá. Tô ali,
A pena ficar em casa se fosse pra jogar contigo. Olha, tá me iludindo, cara. Para com isso. É assim que tu tá conquistando agora as meninas. Olha, sou menina não, rapaz. Que isso? Mogatia, você joga Free Fire? Então passa seu ID aí. Tá indo pra Ah, igreja não direto sei o que eu agora, tô Davi? fazendo agora. Tá, liga. Nossa, meu jogo tá travando muito. O meu também tá. Ah, Será? Ai, ai, ai! não. Eu não consigo nem jogar. O meu dá pra jogar, só que tipo, tá travando muito. Não, o meu nem dá. Tipo, Valeu, pô, valeu. o meu celular. Eu vendo o Meu cara celular nunca chegando ali, ó, trava não no Free consigo Fire, fazer de nada. verdade. Meu celular nunca trava. Mano, os caras travaram vocês. Eu não Mano, consigo nem acho que eu jogar levo mais. mais quando eu volto aqui. Não, foi realmente. Ah, mano, não dá pra jogar não. Tipo, a minha tela. Ela Tá vai e volta. travando, filho. É. Ô, TH. Estão travando o jogo, TH. O meu também tá travando. Oh, então deixa que o pai resolve tudo, tropa. Deixa que O o seu não pai. tá travando, não, Não, TH? não tá. Deixa que o Não, pai eu não resolve. consigo nem Deixa que o pai clicar. resolve agora. Pode tacar no peito aqui que o pai vai resolver esse negócio aí. Vou vingar vocês agora, velho. Vou gravar minha tela. Não consigo nem comprar ela. É bom demais, né? Obrigado, mano. Eu vou Há mandar tempo que eu pro não vou. Deus o que tá isso aqui. Sabe, eu volto. É sequencial. Relaxa, agora o pai vai comandar isso aqui, velho. Pode deixar comigo. Caraca, até atravessei o chão aqui. Eu vou deitar aqui. Tem dois embaixo. Olha aí. Que isso? Eu pinei tudo. Aí foi triste, aí foi triste. Eu peguei o cara a costa, velho. Eu peguei o cara a costa e pinei. Eu fiquei, vamos dar no grupo. Não deixa comigo não, mano. Não vai dar certo. Caraca, velho. Nossa, velho. Eu achando que ia dar bom ali. Já tinha visto o pessoal. Já ia bagaçar ele lá. Dá só tapa, tapa, tapa. Oi. Vem aí com outro suporte esse hack novo. Olha isso, velho. Aqui, ó. Eu aperto o botão de correr depois de meia hora começar a correr. Ah, não, meu. Não tá assim, não. Eu tô aqui. Tá bom na tela. Meu sacado não segue aqui. É, eu vou também. O mapa nem carrega pra mim. Olha aí. Ah, mano, na moral, amassei muitos caras, velho. Amassei todo mundo, velho. Ah, mano. Por que eu sou ruim? Por que? Por que, velho? Por que eu não amassei esses caras tudo? Tava tão fácil, Eu não mano. consigo nem mexer a tela. Tava tão fácil, mano. Ah, desisto. É. É muito rápido, cara. Trava a tela. O único lugar que eu tô indo só é faculdade e academia, velho. Nem mulher tem ainda. Ô, Tem cabeça TH. pra isso. Muito trabalho. Mano, meu celular fechou o Free Fire sozinho, mano. Ah, já era pra mim. Mexe por ali, ó. E tá travando ainda. Não, mano, meu jogo tá travando tudo, viado. Que Eu não isso, consigo querido? nem mexer, ó. Eu Meu mexo. também tá, velho. Olha, na minha tela você tá atravessando parede. Então. Então. Ah, mas aqui, cara, ruim, viado. Não Tá dá pra travando pegar, tudo. não. Pera aí, TH, eu vou relocar. Então, entra aí, irmão. Entra aí. Vamos jogar. Fazer um FF. FF dentro de cria. Olha isso aqui. Buia, buia, buia. Buia, buia. Caraca, agora que eu vi que todos eu era MVP, velho. Todos, todos, todos. Mas, até na derrota e na vitória. Agora que eu vi que só esse daqui que eu não fui MVP. Que coisa, não? Que coisa, não? Falar nisso.
Ali o código aí, ó, 291197, mano. Opa. Olha os dog muito louco, filho. E os dog muito louco aí, filho. Cadê cadê o MS, filho? Mano, velho, o TH tava travando muito, velho. Parece que eu tô aqui travando. E aí, Luna, como é que você tá? Dormiu bem? Ou tá acordada desde ontem ainda? Peraí. Quem é que tá com 199 de like aqui? É o João? Deixa o like. 2000. Tô bem, tô bem. Benzinho, benzinho. Hoje eu devo fazer mais uma live, né? Aquele live. Ia ficar mais um dia sem live. Mas como eu tava jogando aqui de bobeira, né? Eu falei, ah, vou fazer live, velho. É bom. A galera tava me cobrando lá. Só que eu vou finalizar daqui a pouco. Tá travando um monte ainda. Meio dia eu finalizo a live. Léo. O meu também tá travando demais, velho. Mas nem carrega. Ele ficar acordado não é pra mim. Agora tu trava. Ah, agora você é SLP, né? É, eu vou relogar de novo aqui, não é possível. Ah, eu tomei capa. Pode jogar, filho. Meu tiro não tá contando também. Ih, olha lá, levantaram a skill. Triple kill. Tá trabalhando com o que tu, Luna? Quatro e meia, caraca, cedinho, filho. Eu acordo cinco e pouco agora pra ir pra faculdade. Tô, mas quatro e meia é muito cedo, velho. Mercado? Ah, tá. O mercado é bem específico, né? Ô, o cara rushou aí na base, velho. Na base? Aham. Tá aqui, já tá aqui, gente. Dois. Três. Aí, cara, buguei. Matei um. Deixei outro miado. Matei dois. Boa, boa, tem mais um que eu vou jogar pra base. Tem um miado. Deitei. Eu demais. Só o bugadão. Fala, Neymar. Zero foco. Logo eu, focadão aqui, fi. Ainda leve vai, cedo. Tá mais focado que eu, só dois, né? E o cara quer bugar pixel, fi. Ah, TH, qual foi? E você tá sumido, hein? Claro que não. Tô direto aqui fazendo live 24 horas quase. Ih, tá meio ali. Veio diferente, hein, Davi? Veio diferente. Veio com... dando capa agora, fi. Que isso? Mano, perdi a conta do Google. Estou nessa. Ah, de novo. Naquele dia tu falou que tinha levado a tua conta, né? Ah, tá. Oi. Eu joguei duas vezes travando ainda. É, o Davi do A20, filho. Tô jogando um cara 154, mano. Tá lá o monstro. Aí que legal. Não, tá. Oi. Puxa o cara aqui de capa, né? Dei capa nele ainda.
Quebrou, não quebrou não. Eu tava com pouca vida, o cara me deu dois peixes, mano. É, o Davi da Sense. Tá, tá travando nós. Antigamente ele... Acho que era o teu nick, não era antigamente o Davi da Sense também no jogo? Ou não? É, eu acho... É... Ou era Ing... Era Ing... Ing alguma coisa. Ing... Yang... Oi. Eu não consigo nem jogar, eu já reloguei umas 7 vezes e continuou travando. Então tu tem que fazer assim, tu vai, vai ter que sair, aí depois tu vai ter que dar um tempo, tá ligado? Depois tu volta, que aí fica normal. O TH o meu também tá assim, velho. É, tem que fazer isso, mano. Ele vai, meu personagem fica parado do nada. Voltei aqui já. Eu vou jogar nesse cara aqui. Tá na porta. Ai, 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 sai, cara, cai, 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 cai. Tô aqui no drop aqui, ó. Tô healando. Ah, erra a barra da criatividade. Eles conseguem ultrapassar ela. Eu não tô conseguindo jogar, mas tá jogado. Oxi, eu jurei que era o cara ali. Oxi, eu dequei e morri. A chave de recompensa tá no meu tablet que eu usava 7 anos atrás. Cara, eu nem sei como posso te ajudar, mas eu acredito que se tu der um tempo, daqui a pouco a tua conta ela vai poder pedir pra tu colocar tipo um número novo e tal. E aí tu consegue recuperar. Como eu fiz com essa conta aqui? Essa conta aqui, eu não tava conseguindo entrar nela porque tava pedindo um e-mail que eu não tinha mais ela. Aí eu dei um tempo com ela, e quando eu fui tentar recuperar de novo, eu pedi um número novo. Porque ela era uma conta que tava parada há muito tempo. Aí eu consegui recuperar ela, mano. Qual cara aqui já tem, né? Só tem um só aqui, Sam. Tá de bizão, eu acho. Olha essa... Nossa, joguei muito. Rushei, rushei. Já rushei aqui, ó. Bota lá, tá? Ih, os caras estão tudo junto aqui, fi. Tá aqui o bang na minha frente? Dei, dei. Cadê? Bota pra esquerda, bota. Ih, eu bota a cara, eu bota a cara. 21, meu, 21. Eu tô normal, velho. Né? Ai, tá miado. Uma. Eu também tô normal, gente. Oi. Oxi. Será que ele é TikTok também, esse cara aqui, ó? Brabo. 200k. Meu Deus, amor. Valeu, coisa que some. Aí, agora eu vou pro normal. O meu também, acabou de voltar. É porque o jogo dele tava travando, aí não conseguia jogar direito. O que que vai rolar na próxima atualização? Tô sabendo não. Também não sei. Sei não o que vai acontecer. Nunca mais joguei. É raro jogar. Toma feito. Aqui embaixo já. Deu capa. Cara marcado aqui, TH. Me deu capa. É, tô esperto. Vou dar um tapa nele aqui, ó. Falei que ia dar um tapa nele. É isso, olha um cara pro outro. Cada um matou um, tá bem. Não, mas o dele aqui foi porque... Acho que tinha um hack, aquele hack que tá travando o jogo, sabe? A gente caiu, acho que contra ele na partida passada. E travou o jogo dele e do Theo. Pô, o jogo, pra te falar a real, aí tá chatinho já, agora. Eu só jogo ele mesmo porque, sei lá, passa tempo, sabe? E também, a plataforma de estudo lá tá em manutenção. Aí, então, tipo, eu pensei, não dá pra estudar aqui na plataforma, então vou jogar. Aí fiquei jogando.
Ó o drone. Eita, tô com muita. Nossa, tô com muita tropa. O cara parado aqui de tudo. Os caras jogaram pra onde? Jogaram pra ir pra tua esquerda aí, então. Dois caras. Ah, não, jogaram pra cá, pra base deles. Esse aqui tá meado, ó. Parece que tá aqui. Meado. É costa. Dois caras costa, daria volta. Olha o cachorro muito louco lá, filho. O cachorro tá com raiva de alguém, filho. Tá mesmo? Tô escutando também. E esse cachorro aí, hein? Acho que ele tá bravo. Ele quer fazer um carinho só. Vida de pobre não é fácil, não. Ah, caiu. Ah, tem caraca. Cara, de capa de 156 nesse cara. Dá pra salvar o tela aí. Valeu. Nossa. De 72. Ai ai, me pirri, amigos e amigas. Vou ter que fazer a move na lenda aqui. Ah, o cara tá meadão ali, ó. Vai finalizar, papai. Deixa aí. Ah, o cara tá dominado também. Ai ai, nem ferrando nisso. Ih, tô sem gelo, velho. Mano, o cara conseguiu me dar tiro segurando o dedo. Me matar. É 200 personagens que com dois tiros quebra colete, tá ligado? Personagem de teleporte, renovar a Sonya de novo. Pegar Nefaro, Tetsuya de novo e há uma nova arma que atira fogo atrás do corpo. Caraca. Nova arma que atira fogo. É, tô vendo aqui. Nunca nem vi essa arma. Se fala, tá uma bosta mesmo. Vai, João, vai, João. Vai, João. João. Ah, não. Você confia, você confia. Tá o outro. Tá bem aqui, ó. Três caras. Double kill. Esse bicho é o cara arranhado. Tá chegando lá também pra salvar. Vai salvar lá, vai salvar lá. Cara, agora eu não sei, mano. Daqui a pouquinho. Ó, caiu. Boa. É isso. Confie, confie. Tô à esquerda, tô à esquerda. Que fone é esse, cara? Boa. Ei, que fone é esse aí do TH, hein? É de celular, fi. Antes de sair da live, eu falei: oxe, esse mapa me dá de carga aí. Pô, oh, mas eu não acho que ele tira aquele. Se eu não acertei ele tiro, se eu pulei do. Do outro lado do gel ali, eu provavelmente ia cair de errado. Fone de celular tá ajudando desse jeito, eu não acredito. É, pô, é bom. Eu tô com fone de PC aqui, pega, fone game. Eu não uso mais headset, mano, tô usando só um fonezinho de celular. Ah, tá. Headset é bom, mas... Tem cara em cima, tem cara embaixo. Deitei um aqui. Deitei outro. Tem cara em cima, é um coelhão. Beleza, tem só um coelhão agora em cima. Merda.
Tem isso numa tropa, joga do lado. Ai, ai, cariquinha. Tropa, sabe o que eu tô pensando? Entrar ali na live do Pia que jogar salinha com os caras lá. Tô com preguiça de jogar agora. Preguiça de ficar jogando. Ah, aposentado faz tempo já, filho. 2.000 sobrando, 2.000. Ah, seu pobre. Agora só tem 2.000. 2.000. Você tem 400, TH. Tá roubando. Poxa, não pega? Que bomba de jogo é esse que não pega a mira na cara? Olha lá, não pega, ó. Ah, tá, entendi agora. Cadê não, DTH? Ali em cima. Fala aí, desceu, desceu. Não vou salvar. Oh. Quase que eu morri desse cara aqui. Correu pra tu aí, João. Correu pra direita, correu pra direita aí. Tamo chegando, hein? Oxi, ele é maluco, ele é maluco. Eu dei o tiro de caga aí nele. Vai, solta, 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 solta essa bolha, solta a bolha. Vocês vão ver, mano. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo entrar lá. Olha a sala amarela, velho. Só tem sala amarela quando eu não tô lá. Fala amarela, é mesmo, TH, bora, só que sem gila. Deixa eu xingar um carinha aqui. Cadê? Esse aqui eu não vou usar. Calma aí. Que bomba, fi. Bugou todo o PC. Bugou, bugou, bugou a bomba. Voltou. Até que sabe jogar e tá aprendendo, mano. Quer dizer, ele aprendeu. Agora ele tá jogando bem. Antigamente ele não sabia jogar tão bem. Agora ele tá jogando até bem, filho. Apanhou, apanhou, apanhou. E agora ele tá sabendo. Pega aquele aqui. Cadê a Sense, Teca? Tu é doido, muito ruim. Eu fui trocar de conta, pô. Eu peguei e mudei a DPI, mano. Tô com a DPI errada. Ele já saiu já. Só ele tá vendo a live, ele tá vendo a live. Aê, Magno. Ô, Magno. Puder me dar uma ajuda aí, Magno. R$1, R$2 aí pra me comprar esse fone. Tá louco. Propaganda. Vou jogar Free Fire mesmo. Né? Melhor. Olha aqui, João. Sofrendo inatividade, filho. Coisa feia. João sofrendo inatividade, filho. Vê quanto é que falta aqui pra Guida subir. Ih, nem conheço. Caraca, mano. Dá pra pegar. Dá pra pegar, velho. Essa semana dá pra pegar. Não dá ou não dá? Mano, eu gostei dessa skin, velho. Eu não queria trocar ela, mas eu tô precisando trocar ela ao mesmo tempo. Já com o meu ninja, se pá. É, só vou trocar a cor do meu boneco. Como é que troca a cor desse boneco aqui?
É aqui, ó. É aqui. Onde é que troca a cor desse boneco? É aqui. E pretinho. Agora sim, parceiro. Combinou. Agora sim, uma qualidade, filho. E aí, falar nisso, falta pouco tempo pra pegar. Acho que 6 anos de Free Fire aqui já, velho. Se eu tivesse na minha outra conta, provavelmente eu estaria com 7 anos já de Free Fire, velho. Porque eu tinha ela desde o tempo que Free Fire foi lançado. Onde que veio aqui, né? Peraí, era aqui, né? O que vê? Ah, esse aqui, ó. Ó. Era na outra conta, era pra ter esse daqui já. Falta pouco. Um mês eu pego. Essa conta bem aqui, ó. Essa conta aqui, ó, já era level 56 naquele temporada 7. Era pra ter um level 80, se pá. E 1000 likes ainda. Bom. Seria parte, dá até pra recuperar ela. Eu acho. João. João. Perdeu o acesso àquela conta fora até lá. Perdi, mano. E pior que eu nem lembro o e-mail dela, velho. Era. Era. VK, mano. E eu nem lembro o nome daquela lá. Nem lembro, mano. VK, meu pai. Era um número antigo falar disso. Acho que dá pra recuperar ela hoje. Eu também já perdi duas contas já. Eu tinha uma conta que eu tinha até aquela barzinha. Eu consegui de graça. Só que era convidado. Aí eu perdi ela. A barbinha do Black? É. Não acho graça na barbinha. Vixe, velho. Vou ter que. Não caiu ninguém aqui, né? Perfeito. Eu vou. Bem aqui, já volto. Só vou ficar escondido nessa casa aqui. Vai ficar de olho aqui. Mata geral aí. Já volto aqui. Que apoio, vai lá. Tem Mac 10 aqui embaixo. Marquei alvo já.
Já vou meter aqui o roxo, já. Joãozinho. É o João. Chama ele de João, só, filho. Olha o cara que vai ser. Tem muito peito nele. E aí, Neto, não vai jogar com nós hoje, não. Matei ele. Oxi. Meu jogo tá tudo estranho. Voltou. Caraca, como é que pega? Vem. Tô indo aí. Ei, Luanzinho, tá aí, Luanzinho? Cadê o resto do time dele? E o Luanzinho ficou de boa. Ó, tem um cara aqui na frente e um correu. Nossa, cara, negócio de reino. Então pega nós, então. E o break é o break. A própria dona do jogo tá acabando com o jogo. Olha o cara aqui. Ah, não tem jogo. Vou pegar a costa aqui daqui. Vou pegar por cima. Essa arma é muito boa. Assim. Ah, velho. Chegou dois caras aqui, ó. E tem um lá em cima. Um acabou de cair, esse aí acabou de cair. Mentira da pega. Mulher. Tem cara lá em cima, Léo. Ah. Oh, eu consigo salvar esse dois só, tropa. Lá em cima, Léo. Se elimina um que eu vou salvar aí. Jump. Não era você que tava dando x1 na live do Sadax ontem à noite? Ih, acho que será que era o João? Era tu, João? Era tu que tava flodando na live do Sadax ontem, x1 com ele? Não. Ah, tá. Não. Esse teu não aí parece que foi tu, hein, rapaz? Sei nem quem é. Olha, ih, rapaz. Não conhece o Sadax, não, filho. E o Sadax não tinha pedido a conta dele? Pegar a minha conta é do Google. Conta mesmo? Como assim? Não entendi. Calma aí, daqui a pouco eu vou. 2 minutos. Voltei. Atenção, né, filho? Sabe que também eu nunca mais vi aqui na live o Nego. Deixa eu ver quem mais eu nunca vi na live mais. O João. É. Tô desaparecido, filho. O que conta eu vou jogar com você se a... Ah, entendi. Brincadeira, pô. Pô, quero trocar um tete, velho. Pô, dando salvar o João ainda. Salvar, João. Tu viu isso? 102 no capa? Aí é maluquice. Filho. Espera só, mano. Vai, Gelo.
Duru duru down dum dum. Duru duru down dum dum. É dois caras aqui e nenhum deles rusham. Ah, vai se ferrar, cara. Como é que a mira não pega um capa? O cara só ficou uma esposa de fala e o sada. O que? Como assim? O cara só ficou exposto de fake. Hackei ele. Nunca pura habilidade. Será, mano? Cara, nem ligo pra isso mesmo. Negócio de... O cara mete o louco, né, velho? O cara vê a oportunidade de ganhar fama. Aí eles fazem isso mesmo, filho. E, tipo, eu nem tiro a razão do cara também, mano. A única forma do cara ficar famoso hoje em dia. Me ferrei. Oxe, tomando bala do lado ainda. Que isso, cara? Não larga a mão de mim. Os caras não largam o osso, fi. Era dois caras marcando. Dois times marcando drop. Pega aqui. Mano, sinceramente, eu não sei jogar Free Fire mais. Cansei de jogar Free Fire. Tá bom, né? Travou a tela aí também, ó. Ainda travou a tela ainda, fi. A tela ainda travou. Agora acho que voltou. Salve, Kevin. Como é que tu tá, irmão? Suave? É, mais ou menos. Cansado de Free Fire já. Jogo por jogar, né? Tem outro jogo aí da hora, não? Tem que ir pra escola? Vai lá. Olha a mira lá. Olha a mira lá do homem. Olha como que vai a mira. Vou fazer highlight que nem os caras, fi. Tem que ir só atirando com os bonequinhos. Tem tempo mais pra isso? Ah, tô ligado, filho. Fico trabalhando, né? Eu tenho mais. Só que eu tenho tempo, mano. Só vou só pular resenha agora. Mas tô cansadinho já de jogar Free Fire, na moral. Eu queria que viesse um jogo. Atualmente, tá ligado? Um jogo brabo. Que fizesse a galera. Tipo, igual o início do Free Fire. O nego tá sumido, o nego tá, mano. Na verdade, o nego, ele falou que ele tá trabalhando agora, mano. E nem joga também. Eu acho que é, por causa disso, parece. E parece que ele ia trocar de celular. Aí ele tá só trabalhando pra poder comprar um outro celular pra ele. Eu acho que ele tá nem aqui na guilda mais. Mano, deixa eu ver aqui. Aí não, ele tá aqui, ó. Ele joga muito pouco agora, velho. Pouquinho.
Pô, mas deveria ter, né, velho? O engraçado é que quando lançou o Free Fire, o jogo era mó estranho, filho. E era bom. Hoje o jogo não é. O jogo avançou, mas ele tá muito ruim, mano. Tirando os hacks. A parte mais ruim do Free Fire hoje em dia é que, tipo. É, não sei, mas, tipo, lançou muita moda, mano. E as pessoas querem acompanhar as modas. Se tu não jogar que nem os caras jogam, o cara não gosta, mano. O cara acha ruim por causa disso. Por isso que eu só dou peito. Não dá capa mais, não. Zero capa, fi. Ih, tá travada a tela pra mim? Poxa, tá travada a tela até agora, é? Que merda foi essa aí que travou minha tela aqui? Relaxa, fi. Nem ligo pra rank, não. Voltou. Pra mim tava travada a tela. Agora voltou, agora voltou. Vou montar uma skinzinha aqui. É o único jogo que dá pra aqueles capes gelinha insano. Não, mano, acho que não é nem isso não, pô. É porque os caras. É que ainda tem muito famoso que joga ele, tá ligado? Tipo os caras, né? Gamer, no caso. Que são os mais hypados, eu acho. Eu não vi nenhum jogo ainda que os caras, tipo, muito hypado mesmo. Tá ligado? E no GTA, o GTA tava hypadão, filho, no tempo desse aí. Tava muito hypado. Aí o hype dele caiu já, né? Aí os caras tão migrando pra outros jogos de novo já. Vai jogar em tropinha. Zero hype, zero hype. Salve, Iago 2KKK. 2KK. Call of Duty é legalzinho também? Será que vale a pena baixar um Call of Duty pra jogar com a tropa? Acho que vale, hein, irmão. 19 bui além do tá, toma. Call of Dutyzinho de cria. Eu tô pensando em baixar e trazer outros jogos também, mano. É o Azone, o Azone. Si mesmo. De boa, de boa, de boa. Queria ser bom que nem o Ting Ling aqui, velho. Fortnite, eu não sei jogar Fortnite, mano. Já tentei jogar na live, o meu PC tava travando, aí eu nunca mais baixei. Falar nisso, eu vou até dar umas olhadas no. Eu consigo baixar ele de novo? Me dá o passe aí, fazendo favor, mano. Olha lá, velho. Sou seguidor lá seu, mano, no YouTube. Me dá um Perfeito, passe lá. perfeito, perfeito. Sou pobre, você é rico, pô. Verdade. Não, não é verdade, não É é verdade. nada. Barulho de um áudio. Ai, ai, ai. 31. Hello. Tá bom, né? Tá bom, né? O diálogo tava da hora. Ele puxou um diálogo da hora, da hora, da hora. Mandou do nada. Me dá um passe. Oh, mas pior que teve um tempo, mano. Que teve. A gente tava fazendo aqui o sorteio de passe, mano. Se ele brotasse, é que ele ganhava, velho. Fácil. Tipo. Era o quê? Sete pessoas concorrendo ao passe, velho.
A galera da live do dia pegou o passe, mano. Mas eu tava fazendo de noite isso aí, era um irmão que tava sorteando. Eu tô juntando os Dimas aqui, né, pô. Pra ver se eu consigo pegar o coelhão que tá pra vir. Rapaz, o cara que tá vindo morre. Joga aqui emulador? Mano, eu tô jogando no 5.11. Deixa eu lembrar aqui que eu não lembro. 5.11.100.1063. Ele é muito bom, mano. É da Bluestake ainda. Eu nunca joga. Eu não era de jogar na Bluestake, velho. Aí eu pensei, mano, eu vou jogar no Bluestake, porque o meu MSI tava travando. E baixei esse, velho. Muito bom. Ele buga raramente, velho. Não tem muito o que reclamar dele. Cara, errou ruim aqui. Ah, eu entro lá. Eu tô jogando uma apostada agora de vez em quando. Nem ânimo mais pra. E tu nunca chama pra essa apostadinha, né, fi? É louco. Isso que gente, aí que a gente vê as amizades, fi. As amizades aí. É assim mesmo, né? E o mobilador? Tá no mobilador? Mobilador é bom, mano. Porque. Eu sei que a sensibilidade do celular ela é muito alta, velho. Deve ser muito bom, né? O cara consegue fazer altas movimentações da hora. Catrap FF com ND e o código do mapa, cara. Olha aí. E como foi que. Então os caras só pegaram o ID de você naquela hora lá? Ou o ID do João só? E do Theo? Quase meia-noite, hein, cara. Todo dia eu chego, coloco na live do GOT dos dois. É bonzinho até? Pô, tem cara que gosta, mano. Eu nunca tentei, porque nem todos os celulares que eu joguei era bom, né? Aí eu migrei pro emulador. Mano, esse jogo aqui faz um tempão já, mano. Mas todos os celulares que eu jogava eram ruins. Aí eu peguei um celular bom uma vez, só que eu tinha parado de jogar Free Fire. Aí depois eu falei, ah, vou pegar um notebook. Eu peguei um notebook e comecei a jogar Free Fire com notebook, velho. E era da hora. A14. Mano, eu não entendo celular, velho. Não sei qual é o bom. Ele é bonzinho ou ele dá umas travadas? Vai me chamar na próxima? Quero ver, hein? Cancelei o meme de todo mundo pegar. Nem consigo mais. Olha lá, isso é fofoca, hein, cara? Isso é fofoca. Eita. Rapaz, um ping de vida, hein? Deu bom. Pior que
Eu tava vendo, eu tentei virar membro num canal ali e não consegui também, mano. Eu nem sei como é que vira membro pelo celular, velho. Na real, fui procurar e não encontrei. Eu fiquei procurando há um tempão, entrava no canal do cara e ficava na live do cara, clicava lá e não conseguia, velho. Pior que vende esse hack. Mano, agora que eu vi, velho. É, né? Mas. Eu acho que dá pra fazer auto highlight com esse hack aí, velho. Rapaz, o cara tinha ali. É o anjo YouTube, agora que eu vi ali. Vou lá na live dele daqui a pouco, só pra ver. É que eu tô de bobeira, mano. Hoje eu tô de bobeira pra caramba. Então daqui a pouco eu vou lá. Manda ele ficar no PixTH pra eu tirar a minha de 160 aqui. Ah, eu achei que tu ia mandar pra mim, velho. Tá até feliz aqui, até abri um sorrisinho. Ganhei dois do cara aqui. Pera aí, eu tava falando alguma coisa, me perdi, velho. Ganhei o quê? Tô duro, dorme, fi. Ih, deitaram o cara ali, fi. Não, eu jurei que tinha deitado o cara aqui, velho. Ha ha ha. Tô duro. Cinquentão ontem. Mas já gastei tudo, quase tudo, em um lanche na escola. Rapaz, tua escola ela te extorquiu, né, filho? Salve, JS. E aí, irmãozinho, como tá? John Cena. Mano, o JS só me lembrou esse vídeo, velho. Não sei porquê. Não sei se o nome dele é John. Mas só lembrei de John Cena. Ai, ai, ai. Gritando, velho. Tô querendo virar mobile, TH. O que você acha? Oxe, mas tu não é mobile, não? Achei que tu era mobile, velho. Tava aí, ó, Davi, é da ciência. O cara lá, velho. Tu trabalha de manhã e vai pra escola de tarde, aí, Kevin? Outros faz. Ah, não, tu estuda de noite, né? Lembrei. Caraca, mano, a vida do Kevin é a verdadeira vida de um brasileiro. Né? Trabalha e estuda de noite. Que isso, cara? O cara matou no facão. Fala, Eliel. Como que tu tá, irmão? E falta quanto pra terminar o teu... Faz aula, mano? Tipo, tu tá fazendo ensino médio, né? Isso aqui. Ó, o cara fez 21 buias agora, velho. Como era o nome do cara lá? É o Anjo, né? Bora lá. Dá mais uma olhada lá. Eu gosto de me ver em outras visões. Se a gente estiver fazendo live, né? Se a gente estiver fazendo live, é triste. Mas eu quero ver. Será que é esse cara aqui? Eu cliquei aqui. Live on, tamo junto, obrigado. Anjo FF no YouTube, rumo a 4K. Caraca, o cara tá 4K, fi. Aí sim. Ué. É esse cara aqui. Mas ele não tá em live. A última live dele foi 3 anos atrás, velho. Ai, é tristeza, fi. Eu quero ver, quero telar os caras, fi. Os caras não fazem live. Pera aí. Não é esse cara. Será que é esse aqui? Também não é esse cara aqui. Ah, tá aqui, ó. Anjo FF. Encontramos a lenda.
Vamos ver aqui, irmão. É, coisa boa. Opportunity closes a door. Rápido. Mata esse cara dele. Eu amassando os carinha lá, ó. Mó da hora, velho. Mó da hora. Vê o terceiro. Vê a terceira tela, fi. É muito bom. Tá cheio de objetivo, cheio de foco, né, mano? Deitei um. Mata esse cara dele. Deitei two. Deitei three. Caralho, o cara deu na cara de todo mundo. Rapaz, faz diferente, faz diferente. Tá com 10 de vida. Virei, amor, faz um ano e 6 meses. A tela de mão. Caraca, manda no fala aí, Eliel. Bora ver aqui mais pra frente. Esse aqui foi o round que os caras mataram todo mundo rapidão e eu nem joguei, velho. Eu nem entendi como foi isso, mano. Foi muito rápido. Olha meu comentário aí de cima. Tô no CLT de merda, ainda vou viver de aposta. Tô no 2. É, pô, já tá arrumando. Calma aí, tropa, vamos jogar. Não tem problema. Cadê? Esse cara é. Tá bem, graças a Deus. Trabalhando, não vão condenar. Os caras tá vindo de bocão, mano. Os caras dizem, olha, os caras é fraco. Ei, o cara gaguejou aqui, fi. O cara gaguejou, pô. A visão deles é essa. Cara aí. É muito da hora, mano. Muito da hora, velho. Ver o outro lado, mano. Mete lá até agora. Tá. Calma aí. Tem que me inscrever, né? Deixa o like pro cara aqui. Ó o psico lá, ó o psico. Realmente nós tá fraco. É, coisa boa, cara. É o psico lá, tu viu? O psico? Cadê o TH? Cadê o dorme, TH? Live dos. Vai ter uma hora que todo mundo lá, vai tem, chegar essa hora tem aí, que, todo mundo. Tem que ter lá. Tá com uma merda. Veja, dois, veja né? Meu, Subaru, deixa eu ver. Meus anúncios, filho. Subaru da CS, nunca mais foi o mesmo. Voltou, Iago. Tamo reagindo aqui a partida que passada que o irmão era stream, velho. Você, Subaru, vai pular aí. First Blood. Mataram eu ali, velho. Mira velha da porra. Comentar? Comentar o quê? Virou clipe? Não sou assim. Joey não sou assim. O último ele amassou, fi. Olha a bagaça que teve aqui, ó. Esse aqui foi a bagaça que teve, fi. No final ali, ó. O irmãozinho, ó. Ó. Vou ver lá, eu toma, forçada. Mano, mata, doido. Caraca, filho, vou mandar cara, lá. Vou mandar amassar. Não ajuda em nada, não vai rodar. Vai ter 20 likes aí, Fran. Tamo junto. Cadê? E você, não deu não. Tua mãe falou. Tá bom, né? Valeu, irmão. Jogou muito, pai. Vieram sem respeito. Vocês são um time, né? Deixa eu ver se tá nesse time ou no outro, né? Não. Com um time aí, bora marcar um 4v4 aí, pai. Era pra vocês, o pessoal aí, mais um squad, né? Minha live. Aqui com a galera da live, tá ligado, né? Aí a gente joga qualquer dia. Se quiser. Aí, vamos voltar pra nossa live, velho. Tá bom. É da hora, mano. Da hora isso, velho. Acho da hora. Não sei vocês, né? Mas acho da hora. Tem uma vez que eu tava jogando no off, mano. Eu caí com um cara que era stream também. Só que eu tava na melhor fase, né, velho? E nesse tempo que eu tava na melhor fase, eu tava fazendo direto, mano. Era um V4 brincando, mano. Na moral, fazer direto um V4. Aí eu caí com esse stream. Ele começava a me xingar lá. Ah, esse cara tá cheatando. Esse cara tá cheatando. Esse cara aí, ó. Ele tá de hack. Eu jogava de Saitama, se eu não me engano. PVP.
Tá falando de que de PVP? Porque tem vários, né, mano? Tipo, tem. Valorant é PVP? Vamos dizer isso? CS é PVP? É, GTA é PVP? GTA tem PVP, né? Free Fire também tem PVP. Joga Minecraft, né, mano? Eu não, tá louco. Abandonar essa vida de Minecraft. Cara, eu joguei uma vez, mano, e falar pra vocês, eu tive medo, velho. Eu tive medo quando eu vi os barulhos de um bicho lá, velho. Do nada, apareceu um bicho do meu lado, pegava o maior susto, velho. Pega um susto muito fácil. Em jogo, né? É que eu tô tão focado na gameplay. O cara bugado. O cara freestyleiro, freestyleiro. Vou fazer assim, ó, no freestyle. Ó, fazer assim, ó, no freestyle. Ó. Bora ver se o cara me acerta. Ó, freestyle, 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 freestyle. Não é rack, é freestyle player. Toma, ó, toma, girou, virou pro lado. Aqui, ó. Ai, calica, pega. Salve, likezera. Fala tu, meu irmão. Boa live. Valeu, Anjo. Tamo junto, cara. Amassaram lá, enfim. A gente vê essa paradinha, irmão, de fazer live contra live. Mó da hora, mano. Qual é, Anthony? Fala tu, irmão. Quanto tempo, cara? Live dos aposentados, será? Pulei botando. Ai! É muita ciência. Ó, irmão, aqui é capa. Aqui é capa, aqui é capa. Ai, falei, filho. Aqui não tá amarelo, não. É só vermelho. Ó, só vermelho, é só vermelho, filho. Vou virar freestyle player, mano. Eu também, mano. Vou começar a fazer highlight só estilo freestyle, velho. Você vai ver. A vida é assim. Você é Dexter me treinando? Perfeito, perfeito. Joga ranqueada? Ah, eu tô jogando CS, é ranqueada também, né? Conta? Conta como ranqueada? Eu acho que conta, velho. Vou meter só o Smug agora na frente da. Tá. Vou meter o aposentado player, tropa. Zero sense pra todo mundo. Três capas de TI1. Pulei, botei de novo. Credo. Credo. Aí eu vou puxar ali, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Os caras subindo na casa, vocês são malucos. Eu vou caçar, enfim. Eu sou louco, fi. Vem, ó. Cadê? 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 E o cara desceu. Ah, é só peito. Se pronuncia Sedex, não Sadax. Ué, né? Sedex. Fiquei sabendo que o João tá batendo em todo mundo. Ih, rapaz, tô sabendo essa parada aí, não, filho. E o João, o cara mais humilde do Free Fire. É que agora ele é freestyle player, filho. Não é hack não, tropa. É freestyle player. Bota a cara pra nós aí, filho. Mais uma vez, só pra falar um oi pra nós. E o cara vem aqui, ó. Ó, tem um cara bem aqui, ó. Ele tem o suco, ele tem o molho, tropa. Ó. É que ele tem o molho. Ih, olha lá, o cara é bom. É que ele tem o molho, filho. É que ele tem o molho.
Tá gripado? Tô não, mano. Tô me acostumando a falar baixo agora, porque agora eu tô conseguindo me ouvir. Aí eu tava falando, antigamente falava gritando, né? Agora não, agora eu tô falando mais baixo. Eu descobri que o pessoal na rua ouvia eu gritando lá. DKPU! Deitei outro tropa! Ruxa, ruxa! Aí eu falei, pô, tem que dar uma amenizada, né, filho? Não pode. Eu não sabia, mas as paredes do meu quarto é muito fina. E a galera dá pra ouvir tudinho lá na rua. Tem que respeitar, né, velho? Itachi. É esse mesmo. O Anthony. Pera aí, o Anthony era Itachi? Não, não era, não. Itachi era. O Itachi sumiu, velho. Itachi desapareceu, cara. Virou falecido. Cadê, mano? Não sei cadê o Itachi, mano. Cara, desapareceu mesmo. Só isso. Ninguém tropa. Ninguém tropa. Joga com nós. Ó, mó desumilde vocês, hein, velho. Vocês são mó desumilde, hein. Ih, rapaz, não pode. Não pode, não pode. Só nem pai. Tem que ir pra escola? Ô, pensei que tu já tinha ido pra escola há maior tempo, filho. Olha lá, o cara fica doidão jogando FF. Tá louco. Uma falta de respeito, hein? Uma falta de respeito, velho. Respeito não existe mais aí, né? Tá errado isso, tropa. Tá errado isso. Tá aí uma hora. Eita, falta pouco. Dá pra tu ver aqui, eu dando aulas ainda, né, de como não jogar Free Fire. Porque eu só ensinando como não jogar, mano. Se eu ensinar vocês a jogar Free Fire, vocês vão só perder. Então tem que ensinar vocês a não jogar. Então saiam dessa vida de Free Fire que não dá certo. Tá bom? É isso. Olha o carinha aqui, ele vai pular, que ele é maluco, ele é maluco, ele é maluco, ele vai pular, ó. Nossa! Ele quer pular, ele quer mostrar que ele tem um molho, fi. Oh, a mira ficou na cara ali e não pegou. Muito bom, né, velho? Tapinha, um tapa na. Papando o quê? Não deu. Falhei miseravelmente. Quando entrar em extinção, não reclama, não. Cara, uma pergunta que não tem nada a ver com o assunto aqui da live, mas não tenho dúvidas. O que que vocês estão fazendo uma hora dessa ainda assistindo live, velho? Vocês não comem, não? Meio-dia? Vocês não almoçam? Não vai, não. Já almoçou? Pão e café. Mora dessa? Vendo sua live pela TV. Olha lá, o cara assiste minha live pela TV e comenta pelo celular. Isso sim. Eu. Ela me deixa feliz, velho. Mãe, tô na TV, mãe. O cara almoça, mó rico. Só porque o Anthony mora lá no, nas beiradas do Ceará. Eu quero trocar a placa-mãe do PC por uma do Bob Esponja. Oxe. É, o PC é que eu não consigo ver por causa que tem um bagulho de reações no chat. Comenta um kkk aí embaixo pra poder eu ler, mano, a mensagem mais em cima, por favor. Só por obséquio.
Olha o peito. Ele vem forte, hein, filho. Placa mãe da Xuxa por uma do... Ah, tá. Vale a pena, né? Eu observei aqui e na minha visão vale a pena. X1, X1, X1. Opa, opa. Ai. Não é hack, é freestyle player. Freestyle player. Tá fácil demais aí, hein? Mano, fala real, tá. Eu não sei porquê, mano, mas acontece. Algumas partidas vêm muito fáceis. Outras vêm bem chatinhas, mano. Mas a maioria delas vem bem fáceis, velho. Acho que é porque tá fim de temporada, mano. Opa! Que isso, Splash? Pô, tu foi melhor, cara. Tu foi melhor. Não pegava uma carga extra pra isso, não. Salve, HG. Salve, salve, irmão. Como é que tá? Freestyle é a mesma coisa de Starplay. Não, não. Eu sou freestyle player, tropa. Cheatando. Que isso, mano. E que o Davi tá jogando com essa AWP aqui, ele virou suporte mesmo, hein? Suporte nato. Menino ficou off anos sem Free Fire. E quando ele volta bom? Pô, mas a gente deu buia. Mano, eu vou estar liberando outro código aqui, tropa. Quem quiser jogar aí, ó. Só brotar, hein? Eu sou melhor na cadeia. Ih, ela... Para com isso, cara. Quando entrar em extinção, vou usar isso aqui. Eu tenho... Não sei se eu tenho... O... Aquela Juliette. Não tenho. Calma aí, tropa, já volto aqui rapidão. Pensando numa skin aqui da hora pra usar. Opa, foi mal, acho que acabou caindo o microfone aqui. Tá funcionando ainda? Funcionou, funcionou. Ah, muito bom. É bom. Funcionou ainda. Pera aí, eu acho que eu quebrei o microfone aí. Deixa eu ver aqui, tá normal? Sem querer, velho, joguei o microfone aqui no chão. Achei que tinha até quebrado. E jogou a passada pra jogar outra? Não pode, mano. É só entrar no código aí e já era, filho. Só trocar essa skinzinha aqui de mobs. Vou usar uma skin mais diferenciada aqui. Pega. Entrei. Pega você agora, tem que ir mesmo. Falou, irmãozinho. Tamo junto. Ô, cara, vou criar uma coisa pra nada. Freestyle. Eu acho que isso é preconceito. São métodos de dar cap moves absurdas. Perfeito. Eu faço isso também. Você vai ver minha movimentação. La move de la movie. Olha o Lopes. Lopes da fama ali, fi. Lopes da fama ali, fi.
Faz react? Não, mano, a última vez que eu faço react aqui no meu YouTube tomei direito autoral, velho. Eu não sei como é que faz pra tirar, tá ligado? Aí o YouTube só liberou o meme pra mim por causa disso. Porque eu tive que excluir todos os vídeos que tinha direitos autorais. Né? Oxi, não morreu? 275 na cara? Dois caras aqui na nossa base, top, né? 192 e 1. Ih, pinei tudo. Vocês viram, né? Tá errado isso aqui. Cara, me deu capa ainda, velho. Joga outro jogo? Não tem outro jogo. Quer dizer, tem. Né? Mas só que, tipo... tem que mudar tudo no YouTube, mano. Pra fazer outro jogo. Senão vai ficar vendo só o público do Free Fire. Tô vendo como eu faço ainda. O pior que eu tô quase profissional. Pique. Pique Venas. Ih, bateu o tecla aqui, filho. Ah, boa, deitaram. First blood. Ele tava aqui fora. Ah, não, ele tá aqui dentro. Caraca, que salvamento. Tá em cima, eu acho, velho. Ele tá em cima, eu acho. É, ele veio pra mim. Tá picando o quê? Ruim? Beleza, mas parece. Opa, fica ligado. Vocês têm que carregar. Vocês têm que me carregar, velho. Quero pegar a mestre, tropa. Quero pegar a mestre, eu. Ah, velho, tô meio do lado, fui muito burro, velho, fui muito burro, velho. Foi mal, trolei, trolei demais, fui muito bobo, velho. Fui infantil pra caramba agora, velho. Nossa, velho, fui muito infantil. É desse jeito que eu não gosto de morrer, mano. Nossa, fui muito infantil, velho. Fica repassando agora na minha mente aqui. O que eu fiz, tá ligado? Mano, eu fui lento pra caramba, velho. Meu raciocínio foi, tipo, parado, tá ligado? E parou de funcionar na hora. Eu vi o cara, eu pensei, vou rushar nesse cara aqui. Só que já era tarde demais. Não tem cara na biblioteca não, né? Dei cap 136, dá pra salvar. First blood. Chegaram. Oh.
Nova. Novato está play, freestyle plays. Eu sou o último, eu acho. Fim de semana. Sou o Ace. O fim de semana. Eu acho que eu sou o primeiro e o último, tá ligado? Eu sou a mistura dos dois. Tá jogando juntinho lá, filho. Olha lá, ó, tudo com esquerda. Tem um parado base ali, vou jogar nesse base. Decapa pra caramba um aqui. Decapa nesse outro aí também. Contigo, Snow. Deitei outro. Eu ia pular essa dele. Eita. Ih, agora que eu tô vendo, você. Uxi, o cara costa. Dá vida. Ai, ai. Quando é pra fazer a gameplay? É pra fazer a gameplay. Ih, Alp, não, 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 sai fora, fi. Não gosto de Alp, não, velho. Mano, acho que esse cara vai jogar full esquerda, tá ligado? E aquele Alp ele vai ficar por último. Eu acho, não sei. Ah, não, tá vindo aqui no meio. É, não. Dois, no. Deitei um, hein, no. Tô jogando pra tu, irmão. Tô jogando pra tu, Snoopzinho. Boa, amassou, amassou. O último. Esse timão aqui, fi. Timão reviveu, fi. Tá mostrando lá. É que manda. Será que agora é o momento da vitória ou é o momento da derrota? Não será. Se a gente estiver fazendo live, eu, nem que a gente perca, eu quero ver, eu quero reagir lá. Opa! Deitei um aqui. Um cara aqui na tua frente aqui. Desculpe. Ah não, tá com vocês aí atrás aí. Jogando pra vocês. Ó. Ixi, me ferrei, amigos. Nem foi o cara me deu tiro de Alp, velho. Mano, como esse cara não morreu, velho? Como esse cara não morreu? Se eu não dei capa, tá mentindo. Dei muito capa, dei muito capa. Deixa eu ver lá, vou ver se ele faz live. Caraca, mano, na moral. Se o cara não tivesse matado de Alp, ela tinha matado.
Lopes FF. Fica uma lenda, jogo. É bom demais isso aqui, velho. Muito bom, filho. X aqui. Poxa, não é isso aqui não. É isso aqui, ó. Ah, mas ele não faz live. Cheguei a fazer a live, velho. Oh, ia lá reagir, mano. Foi mó da hora essa partida. Ou ele faz e não tá aparecendo aqui. Não, ele não faz. Mano, live mó bagulho da hora, fi. Partida foi. Cheguei a fazer a live. Ou ele faz live. De novo. Tem aquele canal mesmo, não? Lopes XSP. Será que ele tá fazendo live? Ele faz live lá no TikTok? Mas pior que se for no TikTok nem aparece lá. Pior que ele faz live no TikTok, velho. Oh, ele faz live no TikTok e não dá pra ver pra trás, né? É, não deu. Pô, queria ver. Foi triste, foi triste. Mas abagacei, abagacei. Oxe, travou meu jogo. Deixa eu ver aqui o... Eca. Mano, sala amarela de Lero tá aqui, ó. Tava um tiro, tu tem. Tava um tiro. O cara nas costas aí me atirando, sabe? É da Revela que faço parte, TH. Ô, oh, mas eu bagacei, filho. Aqui o Raigo aqui comigo aqui de Balbal. Mas eu bagacei. Na USP. Tá lá amarela direto hoje, o pessoal tá com essa linha amarela, pai. Mas eu acho que essa já é a última TH. A festa acabou, a festa acabou. Tá fazendo live, já acabou a live ou tá fazendo ainda, pai? Eu não tô lá porque eu tô sem duas telas, tô com o celular vendo o chat, senão eu ia lá. É isso. Aí sim. Se tivesse com duas telas eu tava lá, mas só tô com uma. Relaxa. Mano, tô com fome, mano. Deixa eu ver aqui. Quer jogar alguma coisa, tropa? X1? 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 Alguém X1? Bagaçou o Lopes, bagaçou geral, fi. Amassei. Ó, amassei geral, fi. Ele só perdeu a última ali porque, né? Eu dava capa e os caras não caíam, mano. Que azar mesmo. Carinha de... Coisa lá... Só caiu o carinha, ó. 8/7, 7 tiros na cabeça. Eu não clipei, né? Mas eu amagacei. Botei lá, tá? Botei lá. E por isso aqui, ó. Esse aqui?
Não, foi esse daqui, ó. Essa aqui, ó. Caramba, um aqui? Olha, não, bem aqui assim, ó. Essa mira puxando pra capa. Mas o cara não caiu ali, velho. Olha lá, ó. Olha o tanto de capa que eu tava dando nos caras lá, velho. Ó, mais um capa lá, ó. Aí bem que ele tava salvando o irmão ali, ó. Aí eu pulei, ó. Capa de novo. Peito, capa. Aqui, ó, dei só peito. Né? Segurei o dedo pra amassar, não consegui. Aí eu falei, vou salvar o irmão aqui. Pra fazer o fake. Aí ele vai pular lá, ó. Ele vai pular também. Ó. O pai. O pai entende da gameplay, filho. Você sabe lá, ó. O cara ia botar o cara, ó. Toma. Tá vindo? Ai, ai. Tá vendo? Rapaz, pai é bom, pô. Falta eu, Sadax, Nice, Poste, Andão. Pera aí, tu não é o Ney? Não é o Ney das coroas, da coroa, sei lá. Tá bugado o meu jogo, Ué, e tu nunca jogou contra mim? Não tirou. Olha lá, move, lá move. Ó, ó, gira. Passa pra cá, vai pra cá. Eita lapada seca. Falhei, fui miserável. Joguei sim? Então. Olha o tapa de Barret. Ih, não pegou o capa. Telando no CS, ganhei de 4-1. Oxi, telou no CS. Cara, eu não lembro isso daí, velho. Eu nem lembrava que eu tinha caído já contra o pessoal da minha live, velho. Eu sei que eu caí, acho que uma vez foi com o Snow, se não me engano. Grudei soco no cara, filho. O cara tá muito mordido comigo. O cara deu um sites em mim. Do nada o cara começou a matar ele só no soco. Ah, ele quitou, filho.
cara entrou em desespero lá, tomando soco, soco, soco. Coitado do irmão, velho. Tristeza total. Ué, ela começou a bermuda. Ah. Uma bermuda do nada. Deixa eu pegar uma salinha ali. Aham, sei. Encheu de novo. Ai, irmão. Vou sair de jogar Free Fire. Por que eu não vou jogar mais, não? Finalizar a live. Valeu aí, tropa. Vou sair de jogar Free Fire. Tamo junto. Eu vou comer alguma coisa ali. E vou de F. Dormir um pouquinho. Valeu, valeu. Falou. Tamo junto, é nóis. Até outro dia. Valeu.